nós estamos inaugurando nosso querido Parque Calcaia. Também, pessoal, nossos amigos de Curitiba. Del Parque Manantiales, de la cual formo parte. Trabaja recientemente en el Parque de Pillano, en su inauguración, el Parque Europeo. Buenas tardes a todos. Desde el Parque La Reja queremos hacerles llegar un afectuoso y de todos los amigos del Parque de Pillano, en nombre de la comisión y de todos. The fans from Red Bluff Park. Parecer asilo. Encontra-se a fonte de água com uma forma peculiar, representa o feminino e o masculino. No outro extremo está uma espécie de pedra fundamental. Após comprarmos o terreno, a colocação do monolito representa a decisão de converter... Hoje é um dia muito especial para nós. Hoje, oficialmente, tornamos tangível um espaço físico, o nosso querido Parque Calcaia. Podemos evocar aquele agradecimento acumulado que voltará convertido e ampliado, dissipando emoções negativas. Poderíamos agradecer aos membros da escola, Silo, que com sua infinita força, sabedoria e bondade, nos inspira em todos os momentos como grande guia espiritual.
agradecer de todo o coração. Paz, força e alegria! A sala está aberta. Con unas cornisas.